Vamos falar do Corinthians? Vamos falar do Corinthians aqui, para alegria do Marcel, nosso cinega. O Corinthians até venceu o Criciúma no sábado para tentar escapar, né, do mata-mata da chamada pré-Libertadores. Não deu, olha o hino aí do Celso. Vamos ver. Elias fez 1-0. Pode colocar, pode deixar o hino, Celso. Deixa o hino aí de fundo também pro nosso Coringão. Isso, pronto. Olha aí, Elias fez 1-0. Aí o Roger Guedes empatou, foi esse gol meio estranho. E o Fábio Santos deu a vitória para o Corinthians nessa tabelinha dentro da área com o Renato Augusto, que, aliás, fez um excelente segundo turno. O Corinthians terminou com 39 pontos. O segundo turno foi o campeão, né, do segundo turno e tal. Fez uma campanha realmente muito boa. Olha só o Cássio. Onde foi o Cássio? Ei, catar passarinho. Não teve jeito. O Corinthians venceu o Lanterna. Troca de passos foi belíssima. Demais, né? E Danilo, né? Danilo ainda voltando. Aparecendo muito bem nesses últimos jogos do campeonato, deve renovar contrato. Mano Menezes oficialmente já disse adeus, não renova a nova diretoria. O Corinthians, como entra nessa pré-Libertadores, já é Libertadores, mas é um mata-mata, deve antecipar o novo nome muito antes do que se esperava, por conta justamente da Libertadores, que começa agora em janeiro. O Corinthians vai ser obrigado a fazer esse jogo mata-mata. O Brasil fez... Ah, dá pra passar? Olha aqui, eu já estou estourando, porque não tinha a tabela, já passamos para a tabela também. Desculpa, Aldo. Voltamos já.